Beleza, fica melhor. Eu tô com o áudio de papo. Beleza, tá aí o Arthur. Arthur, tá conseguindo me ouvir? Responde aí se tá tudo certo o áudio aí. Tá bom? Se tá ruim? Tá bom, áudio. Beleza, então. Bacana. Já vou começar aqui a nossa aula do jogo, porque a gente tem muita coisa pra poder fazer. E eu não vou esperar a galera chegar aí, não. Vambora. Já vou abrir aqui o RPG Maker. E, droga, calma lá. Por algum motivo, ele só deixa eu usar o programinha se eu estiver com o áudio do computador funcionando. Então, eu tenho que pôr pelo menos um fone de ouvido, mesmo que eu não vá ouvir, eu coloco fone de ouvido, porque senão não vai funcionar, não sei por que tá assim, mas é a vida, né? Pronto. Agora vai. Eu espero, né? Mais uma tentativa aqui, vamos abrir. Agora foi, sem erro. Eu já vou vir aqui no botãozinho de abrir. Não vou criar projeto, porque a gente já tem um projeto novo, então só vou abrir ele. RPG, parará. Aqui. Então, esse aqui foi o projetinho que nós fizemos na aula passada. Certo? Tinha alguns bugs, tinha alguns bugs para poder corrigir. Deixa eu lembrar o que eram os bugs. Vamos ver aqui. A árvore aqui era um bug, bem feio, né? Aqui a casa também tem um bug. E só, né? É. Vamos corrigir aqui então. A casa que tá com bug. O que era o problema dela, hein? Acho que era isso que já resolve. E da árvore. Na verdade, vou tirar essa árvore daqui, vai. Deixar sem árvore ali. Eu vou colocar um toco de madeira para mostrar que a árvore foi podada. Vamos ver? Vou rodar de novo. Então ele corrigiu já. E aqui também. Agora sim, tá bonitinho. Essa montanha aqui, ó, tá muito feia. Eu vou só corrigir aqui a entradinha da montanha, tá? Que eu acho que ficou muito zoado essa daqui. Calma lá. Aqui, ó. Eu tenho essa opção aqui de. Cadê? Aqui, ó. Não, não, pera. É essa. Não, é essa. Deixa assim, não, nada não. Assim, legal. Agora, o que eu vou colocar no nosso jogo? Isso a gente já conversou antes, tá? Eu vou colocar algumas coisas para ambientar. Tipo o que que eu vou colocar aqui? Vou colocar uns passarinhos, cachorro, algumas coisas para andar no cenário aleatório, só para ter alguma sensação de movimento, tá? Então aqui tem alguns animais, ó. Cadê? Civis, nobres, animal. Ó, um cachorro, um gato, uma cabra, um porco. Tem passarinho? Ó, pintinho, galinha. Tá? Ó, com a pomba pra andar. A pomba vai andar rápido, numa frequência média alta. Ela vai andar aleatória pelo cenário. E ela pode atravessar e ter uma alta prioridade. Quer dizer que ela passa por cima das coisas. Então, vou deixar uma pomba aqui. Vou criar também outro bicho. Cadê animal? Tem um gato, não tem? Um gatinho.
E gato é melhor que cachorro. Todo mundo sabe. Também vou colocar com uma velocidade baixa. Vou pôr também um sapo perto da lagoa. Deixa eu ver. Calma lá. Monstros, nobres, animais. Porco, parará. Rato, tem rato aqui, velho. Coelho, vou pôr um coelho. Eu ponho esquilo, vai. Esquilo também vai andar de forma rápida. Com velocidade mais ou menos. Certo? Então eu vou pôr a pomba por aqui para poder voar, ó, por aqui em cima. O gato eu vou deixar aqui perto da casa e o esquilo vou pôr do outro lado do mapa ali, ó. Vou pôr o esquilo perto da casa do ferreiro aqui, ó. Vamos ver. Eita. A pomba até deu certo, a pombinha, mas ela não tá mexendo as asas. Eita, o gato tá atravessando tudo. Calma. Não pode atravessar. Senão o bicho vai ficar flutuando por aí, né? Você pode atravessar. E a animação de mover. Opa. E o gato também não pode atravessar, né? Meu Deus. Vamos ver. Calma lá. Eu tenho que colocar a animação do pássaro assim, ó. Ah, ele só fica... Eu vou pôr ele, então, poder andar muito lento aqui, ó. Vamos ver. Porque o pássaro não tem animação dele parado. Ah lá. O gato fica andando. E o esquilo, acho que não vou conseguir ver o esquilo agora, né? O esquilo tá do outro lado do mapa. Beleza? Vou colocar aqui atrás da árvore uma alavanca, que é a alavanca do jogo que a gente falou, né? A alavanca, cadê a chest? Switch, uma alavanca. É essa daqui, ó. Só que a alavanca fica escondida, né? Que nem eu falei, vamos ver. Tá escondida mesmo. Olha lá, não dá pra ver muito bem, né? Ó. Legal. Naquele nosso documento de game design, nós havíamos colocado um NPC, que era uma menininha. A menininha que ia dar uma dica de onde que a gente ia encontrar essa alavanca. Então, vou colocar a menininha aqui, ó. Perto do rio. Vou aqui, ó. Perto do coisa, vai. Pra uma menininha. Civilian. Ah, essa aqui é bonitinha, vai. Vai essa daqui. E a gente vai conversar com ela, tá? Então vou colocar aqui, mostrar a mensagem. Olá, jovem aventureiro. Você está bem? E aí vai mostrar três perguntas. Ó. Mostrar escolha. Escolha um. Como eu vim parar aqui? Escolha número 2. Como atravessar o rio? Escolha número 3. Ou melhor, como atravessar o rio? Escolha número 3 é de quem é aquele túmulo ali? Né? Tem um túmulo aqui, ó. Né? Um túmulo. Se a pessoa escolher como eu vim parar aqui, ela vai falar, eu encontrei você. Você desmaiado na beira da praia. E o trouxe para cá, para descansar. Pronto. Como atravessar o rio? O meu papai me dizia que... Meu papai me dizia que existe uma alavanca escondida nas paredes da montanha.
talvez isso tenha algo a ver. E aqui nas escolhas, vou mexer nessas escolhas aqui, ó. Calma lá. Esse negócio, é, quem que é essa pessoa aí, ó? Não. Só vai ter, ó, como, é, como eu vim parar aqui, como atravessar o rio. Pera um pouquinho. Vamos meditar isso daqui, peraí. Meu pai me dizia que existe uma alavanca escondida nas paredes da montanha. Talvez isso tenha algo a ver. Depois desse diálogo, vai ter duas escolhas, ó. Vou colocar duas escolhas. A primeira escolha vai ser... E o que aconteceu? E cadê seu pai? E cadê o seu pai? E a segunda vai ser... Obrigado. Vou procurar. Se você falar ó, obrigado, vou procurar, aí acaba. Se você colocar cadê o seu pai, ela vai responder. Tá enterrado naquele túmulo ali. Que coisa obscura, né, gente? Vamos lá, vamos rodar, vamos ver se tá tudo certo. Vamos conversar. Enter. Eu acho que travou o vídeo aí, né? Então vai, enter. Olá, jovem aventureiro, você está bem? Como eu vim parar aqui? Eu encontrei você desmaiado na beira da praia e o trouxe para cá para descansar. De novo, como eu vim parar aqui? Ou melhor, como atravessar o rio? O meu papai me dizia que existe uma alavanca escondida nas paredes da montanha. Talvez isso tenha algo a ver. E cadê o seu pai? Obrigado, vou procurar. Se eu colocar obrigado, vou procurar, ele fecha o diálogo. Se eu falar, e cadê o seu pai? Está enterrado naquele túmulo ali, né? Uma coisa bem macabra. Então tá aí. Então agora a pessoa sabe que existe uma alavanca que está aqui, ó. Na verdade, a pessoa vai ter que procurar, ela vai encontrar essa alavanca aqui. Só que antes, o nosso jogo tinha uma luta, uma batalha, né? E essa luta aconteceria logo no começo do jogo. Ou seja, eu vou colocar aqui o inimigo, tá? Os inimigos são os servos do rei demônio. Então a gente tem que encontrar um bicho que seja um capetinha. Ó, tem uns bichos da hora aqui. Se eu conseguisse colocar ele vermelho, seria melhor. Ó, vermelho. Vermelho, vermelho não tem. Que é a rosa. Aí. Vai ser esse bicho aqui. E esse bicho aqui, pessoal, ele vai ter o seguinte. O movimento dele vai ser seguir o herói. Ou seja, ele vai seguir o personagem. Uma velocidade baixa. E quando tocar o evento, ou seja, quando a pessoa relar no personagem, ele já começa a luta. Então aqui eu vou colocar uma luta, uma batalha. Só que tem um problema. Nessa batalha aqui, não tem o inimigo que eu quero. Eu vou ter que criar a batalha contra esse inimigo. Para poder criar essa batalha, eu vou ter que ir lá no banco de dados do jogo, tá? Então eu vim aqui na banco de dados. Vai ter batalhas. Grupos de inimigo. Grupos de inimigo. Vou criar um aqui, o número 33, que não tem, ó. Tá vazio. Vou colocar aqui, ó. Servo do rei demônio. Um, porque é só o inimigo só. Vamos ver se eu acho aqui a fotinha dele. Grifo. Não é isso. Não é isso. Apaga. Não é isso. Apaga. Não. Serafim, não é? Leviatã, não é isso? Globin, Cerberus, Largato, Anjo, Zumbi, Demônio. Aqui o demoninho aqui, ó. Demônio. Certo? Eu posso mudar o fundo da batalha também. Vamos colocar um outro fundo aqui, ó. Ele voltar... Onde que eles vão lutar aqui, hein? Tem que ter a ver com o nosso cenário, né? O nosso cenário. Parece um pouquinho com esse, né? Vou colocar aqui, tá? Vai. Tá lá. Beleza? Ok. Só que agora,
eu precisaria criar esse inimigo, porque esse inimigo não tem, né? Cadê? Tá aqui, ó. Zumbi. Cadê demônio? Demônio. Aí. E aqui tem a vida do bicho, a mana do bicho, o ataque, a defesa. Só que esse demônio, ele é um bicho de level alto. Quer dizer que ele tá muito forte. Eu tenho que diminuir um pouquinho o ataque dele. Demônio. Vou deixar ele com o mesmo tanto que o zumbi. Ah, deixar assim mesmo. Nada. Vambora. Ah, não, ele é muito forte, muito forte. Vou colocar metade aqui, ó. 500. O ataque dele eu vou colocar 40. A defesa eu vou colocar 45. Vai, tá bom. E aqui, pessoal, mostra quanto XP que ele dá de dinheiro. Em dinheiro, ele vai dar... Mas vou deixar aqui como se ele desse 10 de dinheiro. Porque vai ter o dinheiro contado para a pessoa poder fazer o upgrade nas armas dele com o ferreiro depois. Então, vou deixar 10. Vamos colocar aqui. Eita, sumiu. Pera aí. Eu escolhi aqui de novo. Calma lá. Vermelho. Vermelho. Vermelho, mais vermelho. Aí. Eu fechei, eu não salvei aquela hora. Alto cara o herói e ele pode atravessar. Vamos lá, batalha. Batalha contra o servo do rei demônio. Pronto. Vamos ver? Vou rodar. Ah lá, ele vem me seguindo, tá vendo? Ele tá vindo na minha direção. Se eu vim aqui para trás, ó, ele me segue, tá vendo? Ele não para de me seguir. Vamos deixar ele relar em mim. E não começou a luta. Vai, tem que apertar Enter. Ah, foi. Então tá lá. Vamos para a batalha. Vamos ver se na luta eu consigo matar ele. Ah, eu tô sem os itens. Eu não peguei os itens. Eu não peguei os equipamentos. Ó, tô sem equipamento. Vou atacar. Perdi 300 de vida e dei 0 de dano. Então, eu preciso dos equipamentos. Para isso, vamos colocar aqui o teleporte, né? Na cabana, quando ele vir aqui na cabana, ó, vou colocar um teleporte. Teletransporte. Ele vai teletransportar para a floresta, né? Aqui, ó. Então, a pessoa começa aqui. Opa. Quando tocar o evento. Vamos lá. Aí tem aquele diálogo, vou pegar os itens aqui, peguei. Eu tenho que equipar os itens, senão não vai funcionar. Elmo e armadura. Vamos lá. Agora vai. Vamos lá, atacar. 100 de vida eu perdi, tirei 265, vou dar uma habilidade nele, vai. Perdi mais 100. Então, assim, dá pra matar de boa, bem tranquilo, né? Só que meu personagem, ele já perdeu um pouco de vida, um pouco de mana. E depois, ele vai ter que enfrentar dois. E aí vai ser mais difícil o segundo combate. Não o primeiro. O primeiro combate tem que ser fácil, né? Opa, peraí. Beleza. Então é isso. Aqui já tá feito. Agora, nós precisamos aqui fazer o esquema dele conseguir atravessar o rio. Para poder fazer isso, quando ele apertar a alavanca, vai ter que aparecer uma ponte aqui para ele poder atravessar. Como que eu vou fazer isso, hein? Eu acho que eu vou ter que colocar, pera um pouquinho. Vou ter que colocar mais um pedaço de rio aqui. Bom, eu vou ter que testar, tá, pessoal, como é que eu vou fazer isso. Eu acho que se eu colocar aqui um evento, ó, porque, por exemplo, eu consigo colocar um evento de mapa, tá vendo? Se eu colocar um chão aqui, ó, eu consigo pisar em cima desse chão? Se eu colocar para atravessar? Atravessar? Deixa eu ver. Não, não consigo atravessar. Então não vai dar certo. Vamos lá. Em vez de um chão, se eu colocar uma madeira, será que ele passa por cima da madeira? Tipo isso aqui, ó. Acho que não vai passar. Não. Ele não quer atravessar o rio. Será que é porque o rio tá como... Deixa eu ver uma coisa aqui, pera lá.
talvez pelo Rio estar na camada 2, a camada 2 é a camada mais alta, ele não vai deixar atravessar. Deixa eu ver se colocar na camada 1 ele deixa. Não quer deixar eu atravessar ainda assim. Deixa eu pôr um chão, ver se atravessa o chão. Eu acho que o vídeo de vocês está travando um pouquinho, tá, pessoal? Mas não tem problema não. Estou só testando aqui e não está funcionando. Ele não está atravessando. Ah, o que eu posso pôr para ele atravessar isso daqui? Atravessar, sim. Deixa eu desmarcar esse atravessar aqui. Será que ele consegue atravessar? Acho que não, né? Ah, consegue, ó. Beleza, não, bacana, certinho. Então, o que eu vou fazer aqui, ó? Esse chão, eu vou criar uma nova página para ele. A página de número 1 não vai ter nada. Ó, nada. Não tem nada na página de número 1. Mas a página de número 2, ele vai ter um chão que vai aparecer para a pessoa poder atravessar. Certo? Só que para o chão 2 aparecer, eu vou ativar um switch. O switch, quando eu ativo ele, é como se fosse uma variável, tá, no jogo. E eu posso dar um nome para ela. Por exemplo, aqui, ó, de ponte do rio. Então, ok. Quando a ponte do rio estiver on, estiver ligada, ele vai passar para minha página 2. Ou seja, na página 1 não tem nada. É isso daqui, ó, não tem nada. Mas quando alguém ativar a ponte do rio para on, para ficar ligado a página do rio, vai aparecer isso daqui. Certo? Então, ó, aqui no meu, na alavanca, quando alguém apertar a alavanca, vai aparecer o seguinte, ó. Um barulho, ó. Vou colocar em azul, né? Azul, barra C, barra. É, um barulho vindo do rio. É, aconteceu. Melhor, você ouve um barulho vindo próximo ao rio. Pronto. E aqui eu vou ativar aquele meu switch para on. Ó, opções do switch, ó, ponte do rio vai ficar ligado. Quando eu ligar a ponte do rio, vai aparecer lá para mim, certo? Só que, depois que ele fizer isso, eu vou trocar a minha página para nada, tá vendo? Para não ter nada aqui. Porque senão, toda vez que eu ficar apertando, toda vez que eu apertar, ele vai ficar fazendo aquela mesma mensagem. Um barulho aconteceu, um barulho aconteceu. Então, eu vou colocar uma nova página aqui, com a alavanca de novo, só com a alavanca apertada, né? Para baixo. Ó, para baixo aqui, o menuzinho da alavanca, para baixo. E se a pessoa tentar conversar de novo, vai aparecer assim, ó. Você já puxou a alavanca. Switch local A. E eu vou ativar aqui o switch local A. Pronto. Vamos ver se vai funcionar. Ó, então não tem nada aqui. Não consigo atravessar. Vou apertar a alavanca. Você e deu erro aqui no meu código. Depois eu conserto. Você ouve um barulho vindo para o próximo rio. Lá em cima, viu? Apareceu ali, ó, o pedacinho da ponte. Posso atravessar agora. E se eu tentar conversar de novo com a alavanca, você já pulsou a alavanca. Certo? Só mudar a cor, que deu erro na cor, né? Tem que fechar, que eu não fechei. Cor 4, que é a azulzinha. Eu vou falar o seguinte, em vez de você ouvir um barulho, vou ficar assim, ó. Uma ponte surgiu. Uma ponte surgiu. Melhor, né? Agora eu vou copiar e colar essa ponte aqui, ó. Aí eu vou ter um caminho que eu posso ir e voltar. Vamos ver? Vou apertar a alavanca. Uma ponte surgiu. Olha lá. Posso atravessar. A minha alavanca ficou doida ali. Olha lá a minha alavanca. Né? Eu vou arrumar ela. Pera aí. Direção fixa, eu acho. Tudo bem aqui então, pessoal. A primeira parte do jogo já está pronta. Que ele pega os itens
enfrenta o inimigo, pega a dica com a mocinha, aperta a alavanca e atravessa. Agora vem a segunda parte do jogo, que vai ser ele enfrentar dois inimigos, conversar com o ferreiro para poder aprimorar os equipamentos dele. Essa é a segunda parte, beleza? Então, ó, vou colocar aqui dois inimigos. Na verdade, vou copiar e colar aquele ali, ó. Eles vão estar aqui, como se eu estivesse fazendo uma fogueirinha. Vou até pôr um fogo aqui, um foguinho. Cadê o foguinho? Tem um foguinho aqui, não tem? Twitch, test. Cadê? Tem um foguinho que fica aqui. Aqui, foguinho. Tem um foguinho que vai ficar aqui na fogueirinha, né? Só que eles não vão seguir uma personagem, tá? Eles não vão seguir uma personagem e eles não vão iniciar nenhuma luta. Então, ó, eles não seguem uma personagem e eles não iniciam nenhuma luta. Eles só ficam parados, tá bom? Só fica parado. Por quê? Porque, olha só, o meu personagem, ele vai caminhar por aqui, não vai? Nessa pontezinha? Aqui, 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 aqui. Quando ele chegar aqui, ele vai ter que pisar aqui. Não tem como ele subir. Ah, na verdade, tem como ele subir sim. Então, peraí. Ele não vai poder subir. Tem que ir reto. Ele vai ter que pisar aqui. Ele tem que pisar aqui, porque não vai conseguir descer aqui por causa da parte do rio. Quando ele pisar aqui, eu vou colocar um evento aqui, ó. Bem nessa célula, eu vou colocar um evento que vai tocar, quando eu tocar o meu herói. Então, assim, ele vai pisar ali. Quando ele pisar, vai acontecer alguma coisa. E o que vai acontecer vai ser o seguinte. Vou colocar aqui um diálogo. Vai ser o rei demônio. Ó. Veja só. Um intruso. Você vai morrer. Você vai... Um intruso. Atacar. Certo? Ah, veja só. Um intruso. Atacar. Isso daqui é como se fosse os inimigos conversando. Tá vendo? Os inimigos conversando. E aqui eu inicio uma batalha. Só que essa batalha aqui, eu vou ter que mexer aqui de novo. Ó. Cadê? No grupo de inimigos, vou criar mais um grupo aqui, que é o grupo 34. Vai ser servo do rei demônio. Vai ser o grupo com dois, porque agora vai ser dois monstros para ele poder enfrentar, né? Cadê? Demônio. Então, um e o outro. Vão ser dois para ele enfrentar. Colocar aqui uma floresta aqui assim, porque já ele entra na mata, né? Certo? Opa! Beleza. Ok. Beleza. Ah, tá. Tem que colocar aqui a luta, né? Lutar contra o grupo de monstros. Iniciar batalha contra... Servo do Rei Demônio 2. Tá lá. Eu não posso esquecer, tava quase esquecendo, deu apagar, né? Calma lá. Ó. Depois que ele acabar a luta e ele vencer a luta, depois que ele acabar e vencer a luta, ele vai vir aqui pra página 2. A página 2 vai ter que deletar aqueles dois inimigos. Porque se ele não deletar aqueles dois inimigos, vão ficar lá parados com dois bobão, tá? Para isso, eu vou ter que colocar o nome neles aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O nome dele vai ser EV, evento, né? Evento 15. E esse daqui é o evento 16. Vou ter que apagar esses dois eventos. Agora, tem que lembrar como é que faz isso. Vou poder apagar evento. Vamos ver. Vou chamar menu. Como é que faz para apagar evento, hein? Definir as teclas, condições. Só um persículo. Parar evento? Não, não esse. Parar evento é para esse. Ó, apagar evento. Temporariamente. Mas não esse, caramba. Eu não quero apagar esse evento. Tá. Eu não lembro como é que faz para eu poder apagar. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar um switch aqui, ó. Uma nova variável chamada inimigos mortos.
inimigos mortos. Quando essa variável estiver ligada, ele vai trocar para essa página vazia que não tem ninguém. Então, os inimigos vão sumir. Tanto esse quanto esse daqui, ó. Inimigos mortos. Pronto. E aqui no meu evento, quando acabar... Cadê a luta? Luta. Coloquei a luta aqui. Depois da luta, ele vai... chamar o switch, ó, opções de switch inimigos mortos, e vai colocar os inimigos mortos como on. E aí vai sumir aqueles dois inimigos lá, tá? Eu também vou ter que ativar uma switch local para poder sumir com esse evento, senão esse evento fica aparecendo toda hora também. E antes que eu me esqueça, eu tenho que fazer a mesma coisa que esse daqui. Eu tenho que ativar aqui, ó, uma página 2 para esse inimigo, para ele poder sumir, senão ele não some. E já vou pôr o Ferreiro aqui também, ó. Ferreiro. Vamos ver quem pode ser um bom Ferreiro aqui, vamos ver. Ah, de primeira? Vê se não tem cara de Ferreiro esse daqui. Ah, esse também tem cara de Ferreiro, ó. Mas eu acho que esse aqui, por ser um cara mais velho, assim, tem uma cara de Ferreiro mais sério, então vai ser esse. Deve mudar a cor, se eu quiser. Opa. Ferreiro. Pronto. Vou deixar ele aqui. Pena que não tem nenhuma forja, né? Como não tem nenhuma forja no jogo que eu posso pôr aqui uma forja pra ele ficar martelando. Então, vai ficar assim, né? Mas vamos testar o nosso jogo, tá? Pra ver o nosso jogo funcionando, ele vai ter que começar aqui na cabana. Porque se ele não começar na cabana, ele não consegue pegar os itens, tá? Então, vou dar um play aqui no nosso jogo. Vou rodar ele. Onde estou? Parará, parará. Aquele diálogo que nós já vimos. Preciso sair daqui. Nós somos equipamentos. Ok. Pegar o baú. Vou pegar novos equipamentos. Vamos equipar. Pronto. Vamos sair aqui. Então tá lá. Vai ter demoninho ali. O demoninho vai estar com a gente, né? Vamos lá. Vou dar uma habilidade nele aqui. Dei logo. Nossa, mas eu também tô mudando assim. Quase morri aqui, ué. Ih, errou o ataque. Eu matei o carinha. Suave. Então, olha lá, bege dinheiro. Legal. Vou ativar a alavanca. Vou atravessar. Opa, toquei no evento. Veja só, um intruso atacar. Aí começa o teu luto. Vamos lá, habilidade. Eu só não posso morrer agora, hein? Eu acho que você... Estou muito forte, vou morrer. E mais um ataque, eu morro. O ataque dos inimigos está muito forte, tá? Ele está com muito ataque. Então, vou ter que vir aqui, ó, na batalha. Cadê personagens, armaduras de inimigos? O ataque está 40. Eu vou colocar... 28 de ataque, porque está muito forte. Vou diminuir a armadura para 38. Vai, vamos de novo. Ok. Pego os equipamentos aqui, reequipa, senão depois esquece. Vou passar aqui, ó. Para não me pegar. Eu não sou obrigado a lutar com ele, né? Eu quero testar aqui, ó. Vamos ver. Lutar, habilidade. Vai. Ainda tirando menos. Mas ainda é muito. Pode ser. Beleza, um já foi. Opa, peraí. Quero usar uma habilidade que é mais forte. Nossa, 300. Ih, vou morrer. Ó, eu consegui matar ele, mas é porque eu não lutei com o primeiro, tá? O problema dele, pessoal, é aqui, ó. É defesa, vida máxima. É que ele tem um poder chamado gelo, tá vendo? Vou tirar esse gelo daqui, porque você vai me matar.
vou diminuir a força dele, vou colocar 80, e a defesa dele vou colocar 80 também, porque senão eu não vou conseguir matar o bicho. Véio. Opa. Mais uma vez, vai. E vou lutar com o primeiro bicho, porque se não lutar com o primeiro bicho, eu não vou saber quanto que vai ficar de vida, né? Ó, habilidade não. Oh, meu Deus do céu, apanhar escudo, arma, armadura. Pula ele aqui, vamos pra lá. Ah, não, vou ter que lutar com ele pra ver como é que vai ficar o negócio, né? Vamos lá, eu vou mandar uma habilidade na cabeça, hein? Primeira, vai. Ó. Ah, mas agora tá tirando muito pouco, tirou 13 de vida, meu. Ah, mas aí não vai ter graça, gente. Aí ficou muito fraco. Agora ficou muito fraco. Ah, ah. Ah, não, ele está muito fraco agora. Agora não é nem pra lutar, está muito fraco. Vou colocar a força aqui em 110 mesmo. Vou colocar em 100, vai. O ataque em 30. Vamos ver. Vamos ver se assim vai dar graça, né? Equipar de novo. Vamos ver o dano que vai me dar agora. 50 já tá tudo bom, vai. Mas ainda podia ser um pouquinho mais forte. 68. Eu acho que o problema dele era aquele poder que eu tava usando aqui, poder de gelo, que era muito forte. Eu vou deixar o ataque dele de cava antes. Porque como não vai ter o gelo pra atacar em mim, que é muito forte. Eita. Ah, deu uma miada ali, hein? Ah. Tá. Então tá aí, ó. Fogueira, o esquilo feliz ali, ó, correndo igual um doido. E o ferreiro aqui. Beleza? Vou aumentar um pouquinho a força dele, só um pouquinho, vou colocar 105, vai. O ataque para 31, tá bom. Vou diminuir um pouquinho a defesa também. Tá bom. Assim fica equilibrado. Beleza? Então é isso, pessoal. É, bom, esse jogo eu queria ter feito ele em duas aulas, mas é muita coisa, eu vou ter fazer, muita coisa. Então na próxima aula a gente faz o ferreiro, coloca os baús escondidos e faz o final do jogo, que é com o chefão, ele procurando a chave para poder entrar no porão e acabando o jogo. Na próxima aula nós terminamos o nosso joguinho. Beleza? Alguém quer comentar alguma coisa aí no chat? Aproveitar que a nossa aula dessa vez está... Um minuto ainda, vou poder acabar. Mas, ninguém comenta nada? Bom, tá bom. É, formulário, vou mandar agora no grupo de vocês, tá? Responde lá o formulário. O chat tá só para você. Tem como colocar o chat público aí, o Hugo, o Kever, todo mundo tá mandando chat privado só para mim, tá? Mas como vocês mandar no público. Só mudar a opção ali, tá bom? Mas a aula vai acabar agora. Responda o formulário, na próxima aula nós terminamos o nosso jogo. E vocês vão jogar o jogo depois, hein? Beleza? Um abraço, vejo vocês na nossa próxima aula. Tchau!